Tá piscando, tá gravando. Aí, pessoal, olha a lareira. Sim. O inverno deu uma voltadinha na primavera. Ah, pessoal. Eu adoro fogo. Fogo é elemento meu signo, que é Sagitário. Hoje. Carro adaptado para cadeira de rodas, show de bola. Uma homenagem ao Dia Internacional dos Direitos da Pessoa Idosa. Eu era motorista de ônibus. Esse aí? Bom. 12 anos.